É o Linguiça, ó, Maurício Paludetti. Maurício Paludetti. Ali o Maurício Paludetti. Respirou fundo. Agora já a expressão de lamentação. Muito parecido com o José Carlos Passe, né? O Paludetti. Já tinha feito um gesto ali preocupante no começo. Agora já tirou o capacete. Já vai lamentando aí, pelo visto, a corrida da qual ele está fora. Procedimento de safety car de novo. Quero levantar certinho essa informação. Segundo a Duda, que não teria por que se enganar. Poderia, mas não é o seu caso, viu, Duda? Diego Pretel seria um dos pilotos que apareceram ali, já fora da corrida. O Alan Douglas está na 7ª posição geral. Se for mesmo Diego Pretel envolvido no acidente ali, o Alan Douglas vai ter ganho pelo menos uma posição. Vamos ver. Ó, já estamos na segunda metade da corrida. Eles vêm de novo em bandeira amarela para o complemento agora da 8ª volta. Uma forma esquisita, inclusive. O Diego Pretel não é não, viu, Duda? Não tem por que pedir desculpa, mas o Diego Pretel passou aqui na 6ª posição. A gente faz questão de avisar, até por conta da torcida do Pretel, que está acompanhando pelo superbike.com.br. Nós tiramos o Pretel da corrida, mas já estamos devolvendo. Ele é o 6º colocado e é o líder da categoria estreantes, ok? E de fato o macacão é parecido com o do Pretel. Aí o Linguiça lamentando. Deve ter batido a mão no chão ali. Olha, ele tá com o dedo mínimo e o dedo anelar ali meio rígidos, né? Também depois de uma pancada, o Edmilson, fica dolorido, né? A torcida Big Dog, haja coração, desvia do óleo, cachorrão. O Oswaldo de Araraquara, acelera, Michel. É o seu recado pro Kiwi, né? Que vem na 13ª posição, Michel Dakar. Luiz Eduardo, o ronco das motos é música pra mim. E a musiquinha tá bem afinada hoje, hein? Michel de Curitiba. Michel Keller, na verdade, né? Cadê o Murilo Colatrelli? Boa pergunta, cadê o Murilo Colatrelli? Está em qualquer ponto do planeta, menos no Autódromo de Interlagos, não vem participando dessa prova. Murilo, que inclusive não participou da primeira etapa, também foi o campeão do Superbike Series 2010. CT Garcia, lutadores de Muay Thai da cidade de Itu, manda abraços para Danilo Andrique. Mandar, e não manda pra ver, né? Os lutadores vêm aqui cobrar satisfação pra gente. Rapaziada de Itu, lutadores de Muay Thai. Júnior Cirino, se o Fabinho fosse prefeito de Araçatuba, Araçatuba não teria tanto buraco. Fabinho pra prefeito, pronto. Já temos um cabo eleitoral em Araçatuba. O Júnior Cirino, olha ali o resgate que vai sendo feito. Estava lendo as mensagens aqui no nosso mural de recado. Você acompanhou o resgate ali, vamos tentar. Enquanto isso, João Corte Júnior, grande campeonato esse, cresce a cada ano em nosso país, acompanha todas as corridas desde o ano passado. Continua com a gente, Joãozinho. João Corte Júnior, da cidade de Santo Anastácio. Vamos ver quem não completou as últimas voltas. O Linguiça, o Maurício Paludetti, também o Raul Mariano, o Rubens Naves, todo mundo ficou pela 6ª volta. Décima volta de corrida, faltando 5,5. 5 voltas e meia para o final. Ainda o procedimento de safety car. Tivemos 3 pilotos ficando na volta número 7. Maurício Paludetti, o Raul Lopes Mariano e o Rubens Naves.
Na classificação da prova, Andrique é o primeiro, Pedrosa é o segundo, Cachorrão é o terceiro, Doca é o quarto, Corano é o quinto. Diego Pretel, que a gente havia tirado por conta da corrida aqui, felizmente para ele não foi nada com ele o acidente, mas o macacão do piloto acidentado de fato bem parecido com o Diego, é uma confusão que se eu tivesse visto a imagem na hora certa eu também teria feito. Sexto colocado, Diego Pretel, é o líder da categoria estreantes, Alan Douglas é o sétimo, Bruno Silva é o oitavo, é o segundo na estreante. Grande negócio para o Diego Pretel ter colocado o Alan Douglas entre ele e o Bruno Silva, né? Na nona posição, Fábio Adas, terceiro na categoria estreantes, e o Vado Gomes é o décimo na geral, é o quarto na estreantes. Fernando Tomilheiro é o 11º, Michel Dakar é o 12º, Michel Dakar, o Kiwi. Ivan Gouveia é o 13º, na 14ª posição, Júlio Kekia, que é o quinto colocado da estreantes, e 15º, Paulinho Gabriel, que é o líder da categoria Master, em 16º na geral, segundo na Master. Está o Ricardo Gornati, 17º na geral, terceiro na Master, Levi Lopes, em 18º na geral, quarto na Master, Marcelo Moraes, 19º na geral, sexto na estreantes, Adriano Nogueira, Adriano Carioca, Adriano Nogueira Santos, na moto número 6, em 20º, César Lombardi, número 33, é o sétimo colocado da categoria estreantes. Vamos ter relargada? Será que já vamos para a relargada? É a 10ª volta de corrida sendo completada. Você de casa participando pelo mural de recados do superbike.com.br. Olha só o Danilo Andrique, ele se deu ao luxo de abrir o macacão para tomar uma ventarola ali, hein? Agora imagine a temperatura, tá um calor infernal aqui em Interlagos. Piloto de macacão, luva, bota, capacete, toda essa indumentária, ante tudo aí para garantir a segurança dos pilotos, eles devem fritar dentro dessa indumentária. São as 15 voltas de corrida, são os instantes que antecedem a corrida, o tempo que eles ficam parados ali no grid, mais as voltas de instalação. Nada é 1 hora fritando aí dentro. Haja preparo físico. Para você que está procurando um método de perder peso, venha para o Pirelli Mobile Superbike. O que se supõe por aqui é que um piloto perca entre 2 e 3 quilos de peso por corrida. Se eu fizer um campeonato todo, só sobra chupeta, então. Aí a moto do Doca, terceiro colocado. Terceiro nada, agora é quarto. É quarto colocado o Doca, o terceiro é o Cachorrão. Passou um passarinho voando raso, voando baixo por aqui, dando um rasante e soprou. Devemos ter relargada na próxima passagem aqui pela reta dos boxes. Os pilotos em aceleração máxima, a torcida despejando energia no ambiente do Autódromo de Interlagos. São os fatores que vão deixando ainda mais interessante o espetáculo do Pirelli Mobile Superbike 2011. Aí líder e vice-líder, Danilo Andrique Silva e Heber Pedrosa Santos. Em alguns lugares da pista a grama já foi cortada. Dá pra ver o asfalto assim nesse plano horizontal da câmera. Tá bom, estamos no caminho certo. Pra terminar tem que começar. Olha o Cachorrão, já vem buscando proximidade ali. Não quer perder contato com o Pedrosa não. Na relargada anterior, o Andrique abriu bastante, o Pedrosa abriu um pouquinho, mas os dois ficaram tranquilos ali. O Cachorrão agora vem prestando atenção. O Corano vem